Fala galera, Marcos da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo, tropa, e também começando mais um servidor, né, bem? Bom, galera, começando aqui um novo servidor, é o servidor Fúria, tá, tropa? Todo no servidor BR Fúria, tá bom? Lembrando que esse servidor aqui aparentemente já deve ter até acabado, né, tropa? Esse servidor foi gravado semana passada, tá? Até tive que quitar do servidor, tropa, por causa da mudança, né, galera? Que eu tava de mudança semana passada. Já comecei o servidor, galera, aparecia aqui perto da Harbor, né, bem? Então vamos começar aqui, galera, fazendo cartão, né? Fazendo cartão não, tropa. Aqui em Harbor, pra quem não sabe, tem umas caixas que você pega aqui fora, né? Então, bem, como eu nasci aqui fora, galera, provavelmente eu vou ser um dos primeiros a pegar essas caixas, né? E tem duas caixas de arma, né, tropa? E se você der muita sorte, tem outras caixas de armas também que você pega em cima do container, né? Então você pode pegar duas, três, duas caixas de armas, certeza que você pega, né? Então, se você tiver sorte, você pega três ou quatro caixas de armas aí, galera, sem fazer cartão, né? Lembrando, galera, que eu tô sem máscara, então eu tenho que dar sorte, galera, de achar uma máscara aqui, né? Como eu já conheço esse lugar, galera, tem um praticamente aqui perto, tropa. Tem um cara aqui perto. Ah, ele tá aqui atrás de mim, tropa. Meu Deus do céu, socorro! Ah, ainda tem mais um boot pra entrar de mim. Toma, igual bota. Placa, respeito, tropa, bem. Como você tem na testa? Ah, meu, ainda tem mais um boot ainda. Toma que tem uma máscara. Fala que tem uma máscara. Fala. Merda, o cara também não tem máscara, tropa. Ele ia morrer igual. Bom, vou esconder meu loot aqui, galera. Vou tentar nascer aqui perto de novo. Beleza, tropa. Não nasci muito perto aqui, né, tropa? Mas... ó, tem outro pra... toma, 80. Toma. Ixi, vou morrer pra platina. Toma mais 80, morre igual bosta. Platina, respeito, tropa, bem. Fala que tem uma máscara, meu Deus do céu. Bom, galera, eu tenho daqui até Harbor. Ó, não achei máscara aqui, galera, mas eu achei uma cama, eu coloquei uma cama aqui. Então, se eu morrer de novo, eu vou... se eu morrer de novo, não achar máscara, né, tropa? Aí eu coloco aqui a... eu nasço aqui na cama e tento vir aqui de novo pegar meu loot. Acho que eu vou fazer a base, galera, aqui em frente a Harbor mesmo. Nunca fiz base aqui em frente. Agora, dessa vez, acho que eu vou fazer base aqui em frente a Harbor. Opa, máscara, beleza. Pronto, tropa, acabou meu problema. Vou ter que achar bandagem, né, galera, senão eu vou acabar morrendo. Eu não vou morrer porque a radiação começa a arrancar a radiação, né? Ó, aqui, galera, uma caixa de arma, ó. E aqui não é um lugar que sempre tem caixa de arma, tá, tropa? Em cima dos outros containers ali na frente, sempre tem uma caixa de arma em cada container. Porém, nesse lugar aqui sempre tem uma caixa normal, né? Ó, dessa vez não veio arma, tropa. Geralmente você acha ou forja grande. Será que meu loot tá aqui ainda? Cadê meu loot? Ah, tropa, pegaram meu loot. Ah, não, era no outro container da frente. Aqui, ó, meu loot aqui, ó. Boa, tropa. Top de linha. Ah, meu Deus do céu, Alpha. Você não fez isso não, bem. Deve ser no final de semana, né, tropa? Bom, galera, lembrando que esse vídeo aqui você deve estar assistindo mais tarde. Por quê, tropa? É, aqui no Mato Grosso vai acabar a energia agora 4 horas da tarde. Vai voltar, acho, aparentemente, 8 horas da tarde, né? 8 horas da noite, né, bem? Aqui, galera, vou fazer a minha base aqui em frente à Bill mesmo. Nunca fiz base aqui... em frente à Bill, não. Em frente à Harbor, né? Nunca fiz base aqui, galera. Vai ser a primeira vez. Lembrando, como eu não vou ficar até o final do servidor, galera. Como eu falei pra vocês, né? Eu comecei o servidor aqui semana passada. E semana passada foi quando o Alpha mudou, né, bem? Então eu vou começar o servidor, galera, só pra não ficar sem, pra vocês não ficarem sem vídeo. Vou jogar até o máximo que der, né, tropa? Os platinos que vai entrar aqui também pra jogar com o Alpha, os inscritos. Lembrando, galera, que a partir dessa semana que vem, agora que entra, eu vou começar um novo servidor e vou mostrar pra vocês qual que é o servidor que eu tô, tá? Pra gente jogar todo mundo junto, né, tropa? Eu vou jogar dois servidores, né, galera? Um servidor que eu vou jogar solo e o outro servidor, aparentemente, eu vou jogar um servidor aí Guardian ou Captura, tá, tropa? Com horário de raid, pra poder jogar com os inscritos, tá, tropa? Porque tem muita gente que trabalha, né, galera? Então eu vou poder ajudar vocês aí também que quer jogar com o Alpha. É, não tem muito tempo pro jogo, esse tipo de coisa. Então eu vou jogar, aparentemente, no servidor Guardian ou Captura, tá, tropa? Pra mim jogar com os inscritos aí, beleza? Fazendo isso daqui, galera, fazer, colocar as fundações em volta, não é nem pra deixar, não deixar os caras colocar gabinete, tá? É mais pra poder não, pra mim saber, galera, se dá pra mim construir minha base aqui ou não, tá? A base pirâmide, galera, eu preciso de duas, três fundações, né? Duas pra poder fazer a base pirâmide e mais uma pra fazer o muro, né? Então, como aqui é um local de, o terreno é muito cheio de relevo, galera, alto e baixo, então eu tenho que primeiro fazer a base, ó, pra fazer aqui, ó. Vem, seu bosta, vem, eu tô ajudando, bem, aqui o Alpha não corre de ninguém não, seu bosta. É pistola contra pistola. Vem, vem aqui, seu bosta, vem, corre não, platina, onde você vai, bem? Ih, morreu igual a bosta, quem me respeita o Alpha, bem? Ih, lá vem a outra bosta, olha. Toma, tomou 30, tomou mais 30. Tomou 50, morreu igual a bosta, quem me respeita o Alpha? Ih, morreu igual a bosta, não tinha nada na mochila, pelo amor de Deus. Olha, vem outro bostinha. Vem, toma, tomou 80, nossa, com 80 já morreu? Respeito o Alpha, Platinos, que eu já disse, respeito o Alpha. Quem quer fazer amizade? Não, Platinos, não tem amizade aqui com o Alpha. Ó, galera, acabei não conseguindo gravar aqui, mas eu tava trocando tiro com esse Platinos aqui também. Acabei matando ele também, porque eu sou bom, né, bem? Eu sou o melhor do mundo. Não adianta troca, eu sou bom. Servidor BR, galera, conta todos os danos, né? Agora eu não jogo nunca mais outro tipo de servidor, galera. Só servidor BR. E aconselho a vocês também, viu, Platinos? Vocês querem iniciar um servidor, inicia servidor BR, tá? É ruim, né? Eu, particularmente, galera, eu prefiro, na verdade,
jogar qualquer outro tipo de servidor, galera, tropa. Para não jogar servidor BR. Porque servidor BR, galera, tem muito BR. E é muito BR tóxico, né? Ó, galera, ó o bug que tá acontecendo aqui, ó. Esse bug sempre aconteceu comigo, porém era só com aqueles boost, né? Que fica farmando no jogo, né, tropa. Esse bug aí, galera, acontece porque você baixa o jogo e não baixa os pacotes de skin, tá? O jogo fica mais leve, tá, tropa? Pra quem não sabe, se você baixar o jogo e não baixar aqueles pacotes de skin, o seu jogo vai ficar muito mais leve, tá? Porém, vai ficar com alguns tipos de bug, né, tropa? Tem alguns bugs terríveis, né? Igual que a gente continua aqui, ó. Trocar sem dano, toma. Ah, será que eu vou morrer, tropa? Meu, não é possível. Tô com 48, 47, tô com radiação. Vem aqui, platina. Ah, tá recarregando? Eu tenho mais 3 pistolas, platina. Toma, descarregou uma, toma outra. Pega outra pistola, 34. Toma mais 34, morreu, vou botar. Platina, tropa. Não adianta, platina. Nosso servidor BR, bem. Conta todos os danos. O alfa é o melhor do mundo. Vou pegar todos os drops se não tiver hack, né, bem? Porque se tiver hack, não tem. Ó. O Platinum tinha massa do tropa. Ainda bem que eu tenho bandagem, né? Vou aproveitar, vou aqui triturar as coisas. Lembrando, Platinum, se você não for inscrito no canal, bem, já se inscreve, deixa o seu like e compartilha o vídeo com seus amigos, né, bem? Não deixe de compartilhar o vídeo, tropa. Logo, logo a gente chegando aí aos 50k, né, tropa? Vou começar a fazer live segunda-feira. Segunda não, terça ou quarta-feira, tá, tropa? Segunda-feira ainda vou começar um novo servidor pra jogar com vocês aí, né? Vou jogar dois servidores, na verdade, né, tropa? Um pra jogar com os inscritos. Tá vendo, Platinum? Toma, toma. Para aí, Platina, não vou acertar nenhum tiro, vou descarregar minhas armas. Libera, libera, tomou chuva de 29. Platina, morreu com a bosta, respeito o Alpha, bem. Será que é inscrito? Acho que ele sabe que é o Alpha, tá aqui, né, tropa? Don't shoot. É, acho que ele sabe que é eu. Tá pedindo pra não atirar, pra fazer amizade? Drago, Drago 75. Deve ser BR, tropa. Deve ser BR, deve ser fã, né? Vou dar um salve pro Drago 75 aí, Platina. Ah, Platina. Vamos correr pra dentro aqui, né, tropa? É, eu vou fazer o nosso... Acho que é uma base boot isso aqui, né? Ou não? Isso não é base boot não, tropa. Tem um loot aqui dentro, né? Bom, de qualquer jeito, já vamos explodir a cama do Platinum aqui. Já vai nascer na praia, né, bem? Vai nascer do outro lado do mapa, porque não tem base, mas não tem mais cama, né? Uma basinha de madeira, né, tropa? Mas logo, logo ele começa a upar, né? E aí upou já era, né? Aí já vamos avançar nossa bancada, né, tropa? Eu não gostei muito, galera, de fazer base aqui em frente à Harbor. Por quê? Porque é muita gente, galera, muita gente mesmo que passa aqui toda hora. E você nunca consegue farmar muitas peças, né? Ó, Platina aqui, ó. Toma. Meu Deus, Platina, não tá me vendo não, Platina. Pega essa arma, Platina. Toma. Não tem nenhum. 47. Morreu com a bosta. Platina, respeita o Alpha, bem. Ó, os dois, né? Não sai disso não, Platina. Na testa, ó. 47. Na testa de novo. Toma. Só mais 47 na testa de novo. Mais uma de cai, ó. Toma. Tomou 31. Morreu com a bosta. Platina, respeita o Alpha, bem. Eu já falei, Platina. Olha, estava armado. Ô, meu Deus do céu. Olha, estava armado e tinha munição. Apavorou. Apavora não, Platinovski. Não apavora não, bem. É só você mirar e atirar, Platinovski. Não corre, bem. Se você mostrar as costas, se você der as costas, o cara que tá correndo atrás de você vai saber que você tá com medo. Vai pensar que você não tem loot. Vai pensar que você não tem arma. Você tinha arma. É só virar pra trás e atirar no Alpha. O Alpha morre como qualquer outro, Platinovski. Olha o outro aqui, ó. Bugado, olha. O menino foi olhar o report. Isso aí, galera. Ó. Isso é o que acontece quando você vai olhar o report, tá? Você fica lagado, bugado no ar, desse jeito assim, ó. Tá bom? Então, por isso que eu falo pra você, galera. Tá trocando tiro, qualquer tipo de coisa, não fica olhando o repórter. Se você olhar o repórter, você vai morrer. Eu vou ver mais uma cara. Bom, vamos resolver a bosta. Que nem respeito, Alpha, bem. Bom, galera, então é isso aí. Amanhã a gente vai continuar o vídeo, tá bom? Se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Valeu e tchau. Obrigado. Fui. Platinum. Ao Alpha chegando, bem. Servidor BR.